Chuazeiros, tudo bem com vocês? Mais um programa começando aqui hoje, Top 10 Curiosidades NBA Joel Embiid. E antes de começar esse vídeo maravilhoso, olha quem tá aqui, ó. A camisetinha do Harden autografada, olha aqui o autógrafo dela. Quer essa camiseta? Vamos lá, vai. Não seja um saco de vacilo, vai, ó. Segue o Instagram de geral, segue o da Gabi, segue o do Gui, segue da Carol, segue do Chua, segue o meu Instagram, que assim que a gente bater a meta, você pode ganhar essa camiseta, então segue. Aí eu vejo gente falando assim, ah, mas tá longe, então manda pros seus amigos pra seguir a gente. Tem que seguir todo mundo, pô. Vocês estão assistindo, não estão seguindo, tem que ir lá seguir. E já deixa seu like, que fortalece muito. Já deixou seu like? Deixa agora que você vai fortalecer bastante com a gente e deixa aqui nos comentários quem você quer ver no próximo Top 10 Curiosidades, se aquele mais votado vai aparecer na semana que vem, beleza? Vambora começar esse vídeo maravilhoso falando desse cara sensacional que é Joel Embiid. Joel Hans Embiid nasceu no dia 16 de março de 1994 com seus 2,13 m. Curiosidade número 1, camaronês. Exatamente. Todo mundo acha que todos os jogadores que estão na NBA, a maioria é americano, né? Quase todo mundo que tá, ah, esse aí é americano, esse é americano. Não, Joel Embiid, ele é camaronês. Ele nasceu na cidade de Yaoundé, que... Ele é filho do oficial militar Thomas Embiid e da Christine Embiid. Ou seja... Exatamente, todo mundo acha que quem tá na NBA é americano, mas não é. Tem uns caras bons lá que também são de outros países. Inclusive, nos últimos tempos, quem tá dominando a NBA são os gringos, viu? Não são os americanos. Só você olhar aí quem ganhou os últimos prêmios de MVP, de rookie, de jogador que mais evoluiu, no jogador defensivo. Dá uma olhadinha que você vai ver aí, ó. Tem Rudy Gobert, temos Antetokounmpo, Luka Doncic. Presta bem atenção nesses jogadores que estão vindo, tá? Todo mundo tem mania de falar, os americanos são melhores, mas olha aí a gringaiada aí começando a dar um pau. E Embiid não está fora disso também. Embiid, ele nasceu em Yaoundé, nos Camarões. Ele é filho do Thomas Embiid e da Christine Embiid. Curiosidade número 2, quase foi jogador de vôlei. Olha só que loucura. O Embiid, ele jogava vôlei, ele já tinha praticamente tudo combinado para ele jogar vôlei profissionalmente na Europa e o objetivo dele era jogar pela seleção. Ou seja, quase que a gente perdeu esse maravilhoso jogador para o vôlei. Curiosidade número 3, começou a treinar basquete com 15 anos. Essa é a melhor curiosidade, porque muita gente fala aqui que, ah, não, porque para você praticar um esporte, você tem que treinar desde criança. Para você virar profissional, se você quiser com 15 anos, já não adianta mais. Olha o Embiid aí, ele começou com 15 anos. Ele treinava vôlei e no final das contas ele começou a treinar basquete, virou jogador profissional e hoje está na NBA. Tudo começou quando Luke Mba, eu não sei se você conhece ele, ele foi o primeiro jogador camaronês a jogar na NBA. Ele estava já atuando pelo seu terceiro ano na NBA quando ele falou assim, pô, vou ajudar quem precisa, vou ajudar a minha terra natal. Então ele é de Yaoundé, ele foi lá e criou um camp. 3 meses antes desse camp iniciar, um olheiro viu o Embiid e falou, Embiid, você tem potencial, você tem um biotipo legal, começa a treinar basquete. Ele começou a treinar basquete e iniciou o camp. Quando ele iniciou esse camp, ele recebeu fitas para assistir do Hakim Olajuwon para ele aprender, então treinar, começar a pegar jogadas dele. No segundo dia dele do camp, ele teve a oportunidade na partida de fazer um lance igualzinho o Hakim Olajuwon e ele executou. Nessa hora o Luke perguntou, quem que é esse maluco aí? Quanto tempo que ele tá treinando? Então ele ficou já, ele pensou, pô, o cara 3 meses tá treinando, já conseguiu fazer uma jogada nisso. E ele disse ainda mais que tem jogador na NBA que tá há anos treinando jogadas do Hakim Olajuwon e nunca conseguiu executar. Ou seja, a partir dali ele viu que o Embiid tinha potencial e assim começou a história dele no basquete. E você que tá em casa, tem 14, 15, 16, fala assim, ah, já passou o tempo de outra... Treina! É só você treinar, treina e acredita. Tem que treinar, esse é o importante de tudo. Se você assiste o Chua há muito tempo, você sabe que a palavra principal aqui do Chua se chama treino. Então vai atrás dos seus sonhos, treine bastante que você consegue chegar lá. Faça isso. Curiosidade número 3, poderia jogar na seleção camaronesa de futebol. O cara poderia ter jogado pela seleção de vôlei, atualmente joga pela seleção de basquete. E ele ainda me diz que poderia jogar pela... Não, tá tudo errado. Esse do futebol, ele diz que ele joga futebol desde criança. E ele diz, com as suas palavras, que se ele continuasse treinando futebol, se ele não tivesse dado certo no basquete, ele seria um jogador de futebol da seleção camaronesa. Esse eu já duvido muito, tá, Embiid? Não estou duvidando do seu potencial e nem da sua qualidade, nem da sua vontade de conseguir algo.
mas esse não tem nenhum, não tem nada que comprove, não tem ninguém falando que você poderia ter virado. O vôlei sim, que você já tinha algo quase completo, mas futebol a gente sabe que o Embiid é bom de gogó, né? Curiosidade número 4, levou um toco da Rihanna. Esse eu queria explicar aqui, mas vou falar assim, não vou explicar. Eu vou deixar, sabe o que, ó, bem aqui, ó, aqui em cima aqui, vai aparecer, ó, apareceu agora aqui o cardzinho, clica aqui em cima, que tem um vídeo explicando sobre o toco que ele levou da Rihanna, um vídeo muito legal que a Gabi fez, vai lá assistir e você vai entender, ele realmente levou um tocaço da Rihanna. Curiosidade número 5, fã do Lakers. Com 13 anos de idade, o João Embiid ele assistiu as finais do Lakers contra Boston e foi aquele momento que ele se apaixonou pelo basquete e ele se apaixonou também, ele virou muito fã de um cara chamado Kobe Bryant. Quando ele tinha 16 anos e esses 3 meses que ele treinou basquete antes do camp, ele fazia mais por diversão. Até porque ele já tinha uma carreira no vôlei, ele achava que a carreira no vôlei ia dar certo e a do basquete ele não esperava nada. E aí diziam que ele, nesses treinos que ele fazia, ele gostava de imitar as jogadas do Kobe e ele ainda mandava a bola e gritava Kobe! Ou seja, fãzaço do Kobe, não é muito diferente da gente que todo jogo. Se você gosta de bater uma bola, com certeza você tenta ficar imitando a bola do LeBron, do Stephen Curry, do Kobe, você tenta imitar as jogadas do cara. Eu faço isso também, não vou negar. Curiosidade número 6, a série favorita. Chuta a série favorita do Embiid. Chuta qualquer uma aí, qualquer uma. Você tem o direito de chutar qualquer uma. Sabe qual é? Vampire Diaries, ou conhecido aqui no Brasil como Diário de um Vampiro. Essa é a série favorita dele, ele já tweetou falando, a série que eu mais gosto é Vampire Diaries. Novamente, aquela curiosidade que não altera em nada na sua vida, mas é bacana saber. Curiosidade número 7, bebida favorita. Seguindo a linha da curiosidade da série favorita, qual que é a bebida favorita de Joel Embiid? O nome dela é Shirley Temple. Não conhecia essa bebida, fui pesquisar o que que tem nessa bebida, porque ele disse que toma de 3 a 4 jarras se deixarem. Essa bebida é feita com ginger ale, groselha e cereja. É uma bebida não alcoólica e se deixar, diz que ele mistura essas três coisas e manda pra dentro. Aqui no Brasil nós gostamos, eu vou falar que eu gosto mesmo de tomar uma groselha com leite ou groselha com água. Quem tá comigo aí, deixa nos comentários. Curiosidade número 8, matou um leão. Bruno? Embiid matou um leão? Olha, quando ele estava no college, no Kansas, ele contou para as pessoas que aos 6 anos de idade, ele matou um leão para ele virar um homem. E é lógico que tudo isso não passa de uma brincadeira, mas na época ele contou e os caras acreditaram. Por quê? Ele disse depois de uma entrevista pro Oge que os americanos acham que quem vive na África vive passeando ao lado de leão, vive passeando ao lado de... não tem vida normal. Eu sei que eles pensam isso também de nós brasileiros, hein? Não é muito diferente. Então ele pegou e falou assim, eu vou dar uma zoada nos caras, os caras vão ter que acreditar e falar que eu sou o bichão mesmo. E aí ele falou que ele tinha matado um leão quando ele tinha 6 anos de idade, exatamente pra galera entrar em choque com ele. Mandou benzaço em vídeo. Curiosidade número 9, não sabe dirigir. Olha só, ele contou quando ele estava em Kansas também, ele tentou 4 vezes dirigir e não deu nada certo nessas 4 vezes, por isso ele não tentou nunca mais, ele não quer dirigir. Essa informação que eu peguei foi de 2 anos atrás. Eu pesquisei para ver se ele já dirige atualmente, mas pelo que eu entendi, ele não dirige mesmo. Ele não curte, ele não gosta. Então ele simplesmente não dirige. Se ele dirige hoje, deixa aqui nos comentários, por favor. Curiosidade número 10, recrutou LeBron James e Kevin Durant para o Philadelphia. Joel Embiid é conhecido por fazer tweets polêmicos e em 2014 ele recrutou LeBron James para jogar no Philadelphia 76ers. Ele falou, LeBron, vem jogar aqui. Não deu muito certo. E aí em 2016, quando o Kevin Durant virou free agent, ele ia sair do Oklahoma e gerou aquela especulação toda onde vários times queriam ele e vários jogadores estavam tentando recrutar este fenômeno da NBA. Ele também deu ali os seus 10 centavos e falou assim, mandou tweetando, Kevin Durant, chegou o seu momento. Com o LeBron quase deu certo, mas com você vai dar. Também não deu certo, Embiid, você precisa melhorar aí a sua retórica que não tá dando muito certo. Às vezes é ligar, não precisa nem tweetar. Ligar, mandar um WhatsApp aí talvez dê certo. Esse foi o Top 10 Curiosidades NBA, Joel Embiid. Se você curtiu, deixa seu like, compartilha com seu amigo que é fã do Joel Embiid, aquele que também não é fã, apresenta esse monstro do basquete. Deixa aqui nos comentários alguma curiosidade que eu não citei, que eu vou ler todas. E deixa aqui quem você quer ver no próximo Top 10 Curiosidades, que é aquele mais votado, irá aparecer aqui. Muito obrigado, um beijo e até o próximo programa. Tchau!